Oi, gente, tudo bem? Meu nome é Marcos Diniz, com o IZ no final. E assim, eu tenho pra mim que finalmente achei um quadro que eu acho que vale a pena a gente manter no canal. E é um quadro mesmo, não aqueles outros que eu falei que seriam novos quadros e nunca mais fez vídeo sobre. Mas aqui, como vocês já viram no título, a gente pode começar falando sobre o primeiro Harry Potter. E assim, né? Agora que daqui a pouco vem a série, então a série na HBO. Eu acredito que eu vá fazer de todos os 8 filmes, só não garanto que eu vá fazer eles em sequência. Mas vamos lá falar de cenografia dentro de filmes. O primeiro Harry Potter, se a gente tirar tudo que tem nele em CGI, dá pra considerar que ele vai continuar sendo o mesmo filme, né? Com exceção que não vão ter alguns personagens, né, que são feitos totalmente CGI, como o Centauro, o Ogro. Os cachorros e ali a partida de quadribol. Mas a partida de quadribol, acho que se não tivesse ela, às vezes até seria um pouco melhor, né? Porque já estava datado quando fizeram, né? Mas o restante, a gente meio que considera que dá para fazer o ficar o mesmo, porque ele foi inteiro construído ou usado locações para fazer o filme. Porque assim, o filme, a produção dele começou o livro foi lançado em 1998. A produção do livro, do filme, começou ali em 99. Então acredito que, né, o filme foi lançado em 2001, então a gente pode considerar que tivemos 3 anos ali de produção. Até, né, durante toda a pré-produção, decidiram um diretor e tudo mais, e o Chris Columbus, na época, ele queria fazer os personagens, né, que não são, que seriam, no caso, CGI, que é o que aconteceu, em animatrônicos. Só que o que que ele descobriu na época? Que para fazer um personagem ou qualquer coisa em animatrônico seria necessário muito tempo para que aquilo fosse feito, testado. Então, muitos. A gente tem, por exemplo, sei lá, o Dobby do segundo filme. Se a gente fosse fazer ele real, principalmente ele não teria, né, toda a agilidade que o CGI tem, né? Porque no CGI você vê que ele é muito mais parecido com o ser humano do que um boneco. Ele, em boneco, teria uma limitação física muito grande. Só que para chegar naquele boneco com uma limitação física muito grande, teriam que ser feito ali uns 50, vai? Não, 50 acho que deve ser exagero. Uns 20 ou 30 protótipos. Aquilo levaria muito tempo para ser feito, para ser construído, testado e feito de novo, testado, até chegar no afinamento para que ele pudesse ser colocado no filme. Então aí Chris Columbus decidiu que, então tá bom, isso aqui vai demorar muito, nós não temos esse tempo todo porque era o primeiro filme da saga. Já tinha meio que um prazo, por mais que na época não era falado para o público, né, mas já tinha um prazo de que aquilo seria lançado em tal data. O orçamento ainda não era aquele orçamento. Então, primeiro filme, né, a gente sabe como é que funciona. O investimento ele sempre é feito, mas com muito medo ainda de que aquilo possa ser feito ou não. Então acabou que foi decidido que todos esses personagens seriam feitos em CGI. Assim, de 2020 para cá, ou 2020, de 2001 para cá, ficou realmente datado. Dá para perceber o que é CGI e o que não é. O que é CGI que não dá para perceber são coisas que somem de tela, né? Como objetos se movimentando, esse tipo de coisa. Aí a gente sabe que tem um CGI ali de uma mão verde segurando o livro e movimentando ele, mas não é perceptível, a gente não consegue ver isso. Porém, os monstros ali, o rosto do Voldemort é horroroso. O jogo de quadribol já estava datado quando lançou. E aí já foi falado até em entrevista, né, que não deu tempo suficiente para finalizar o CGI para lançar o filme, então eles tiveram que fazer, fez o que deu e lançar, porque ficou tava muito em cima já. Mas aí a gente sabe que isso daí meio que foi consertado para os próximos filmes, né? Como eles já sabiam que essa saga seria adaptada, ali no terceiro filme a gente já começa a ter muitos animatrônicos usados em cena, como o hipogrifo. Aqui já cortando um pouco, né? Já falar no meio do vídeo, se você acha que esse quadro pode ser legal de levar para outros filmes, outras histórias, já curte o vídeo, se inscreve aqui no canal, compartilha com quem você acha que pode gostar e vamos continuar. E os poucos animatrônicos que foram feitos, a gente pode dizer que ficou a cargo de quem? Eu dou 2 segundos para você adivinhar. Claro, né? Ficou pela companhia Jim Henson, sim, eles que foram contratados para fazer
tanto algumas partes de direção de arte quanto os trabalhos animatrônicos, mesmo porque muito do que é digital tem uma base física para que aquilo seja feito, né? Nem que seja um boneco numa estaca de madeira. E sobre a companhia Jim Henson, já tem um vídeo aqui no canal, vai lá dar uma olhada. Tem outros vídeos que eu falo de projetos da companhia Jim Henson. Eu acredito que pode ser interessante para você olhar lá também. E as próteses dos filmes, né, que são muitas próteses que são usadas, ficaram a cargo do Nick Dudman, que também trabalhava com a companhia Jim Henson em vários outros filmes. Aí eu também vou dar mais 2 segundos para você adivinhar quais filmes. Óbvio, né? Labirinto com David Bowie foi um trabalho do Nick, junto com a companhia do Jim Henson. Mas também ele trabalhou em outros filmes, como alguns da saga Star Wars, trabalhou em Penny Dreadful, que é uma série muito boa, vitoriana, de terror, bem gótico mesmo. E aí, construções cenográficas mesmo, mecânicas ou não, que foram importantes, principalmente para o primeiro filme, que acabou sendo levado para os outros. A gente pode destacar a maquete de Hogwarts mesmo, né, do próprio castelo, que ela é uma maquete simples, porém era uma maquete em escala assim, monumental, ela é gigante. É, e foi utilizada e reconstruída para várias cenas dos filmes. É, e está em exposição hoje também. Quase todos os elementos cenográficos que foram usados nos filmes estão expostos em Lavesden, né, que é onde foi, acho que é Lavesden, é, onde foi gravado a maior parte dos filmes. E outro que foi construído também é o Hall das Escadas. Não digo o hall das escadas ali, logo quando eles chegam e encontram a professora McGonagall. Não, o hall das escadas é o das escadas que se mexem, né? Só que ali, ao invés, né, a gente vê que é um hall gigantesco, onde tem escada para baixo e escada para cima. Para facilitar, o que eles fizeram? Construíram um andar, né, onde eu tenho a parte de baixo, a parte de cima, e brincaram com aquilo dali durante todo o filme, né? Usando ela, a escada de um lado, a escada do outro, subindo ou descendo ela. E o restante das escadas são todas digitalmente, né? Ali parece que eles, às vezes, dá a impressão que eles construíram muito mais do que um andar só, né? Mas não. É só uma escada ali que funciona. O restante, tudo digital. E aí, esses dois são os elementos cenográficos que foram construídos. Para os próximos filmes, a gente vê que tem uma mudança de tom, né? Não no primeiro, porque ele ainda é bem. No primeiro, não. No segundo, que ele é bem infantil ainda. Mas a gente pode ver que conforme vão sendo inseridos mais elementos, principalmente em CGI, a gente vê que eles começam a tratar a imagem de um jeito diferente para que não fique tão na cara igual o primeiro filme, né? Como usando técnicas de escurecer um pouco o filme para que aquilo não seja tão visível a diferença de tom do que é CGI, do que não é. É, usando mais animatrônicos, tendo mais cenários construídos que são possíveis ali ser administrados sem CGI, mesmo que seja um pouco mais dificultoso. Mas a gente vê que começa com orçamento pequeno, mas depois com orçamento maior e um pouquinho mais de tempo, um pouquinho, né? Porque eles terminam a produção do primeiro, começam, né, terminam a pós-produção do primeiro, né, já o primeiro filme sai e aí dá a largada para fazer o segundo filme, né, que deu certo. Então ali já começa a produção do segundo porque eles têm um problema. É um filme infantil com crianças. E criança acontece o quê? Cresce, vira adolescente esquisito. Então eles precisam filmar logo para antes que as crianças cresçam demais e aí perca um pouco o sentido de fazer um filme infantil, né? Quando eles estão ali mais adolescentes, já não tem tanto problema que você consegue disfarçar um pouco. Mas ali, quando eles são bem pequenos, a gente precisa aproveitar. Então, a produção do primeiro filme quase que é emendada com o segundo, já com um orçamento bem maior, né, para poder fazer o filme. E claro, isso só vai crescendo conforme os filmes vão passando. E aí um comparativo, né? A gente vê um filme que foi feito em 2001, ele pode estar datado. Mas ainda assim, ele não tá tão datado quanto filmes que foram lançados nos últimos 2, 3 anos. É, tem coisas que estão até melhores, inclusive. Mas isso daí eu já falo em outros vídeos. Esse daqui é um vídeo só para falar sobre a produção cenográfica de um filme específico.
Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até mais e a gente se vê no próximo. Tchau, tchau.